5 segundos antes de começar, me segue no Instagram, @multigalbr, por favor. Fala, galera! Muito disponível para o Brasil aqui no canal. E eu tô aqui hoje com o meu amigo. Oi! Oi, oi, Ervilha. Tudo bom? Tudo bem? Uhum. Bom, sem enrolação, deixa o like, se inscreve aí embaixo pra fazer parte da multidão. Vamos começar primeiro, real ou fake? Por favor, senhora Ervilha, você está vendo aqui comigo, né, o que tá acontecendo. Temos aí... Eu já tenho meu voto. Oh, já? Tu nem olhou direito? É que ele tem um olho maior que o meu. Ah, eu esqueci. Bom, a gente tem aqui o primeiro real ou fake, tá vendo aqui? Você tem que olhar bem pra isso aqui e me dizer se é real ou se é fake, se é uma pintura, se é uma, sei lá o quê, um desenho, alguma coisa do tipo. Nossa, mas eu tava mesmo com dificuldade de entender, é bem difícil mesmo. Ele tá zoando? O que que é isso? Nossa, o... Lógico que eu tô zoando, todo mundo sabe o que que é real ou fake, né, minha filha? Ai, ah, então o que que é esse? Esse aí é real, e você acha que é o quê? Mano, eu vou falar que não é real, que é fake, que é tipo uma pintura, velho, sei lá. Só pra ser do contra. Ai. Não, é porque aqui é uma competição, tá bom? Entre eu e o Ervilha, tá bom? E você que tá vendo o vídeo aí, você comenta também. Quem que vai ganhar? É, comenta aí quem vai ganhar, porque, mano, só de gravar com esse cara dá dor de cabeça. É porque, assim, eu não chamei ele. Ele brota ali naquele canto e ele fica, tá ligado? Ele não vai embora até acabar o vídeo. É lógico, e nem tente me jogar fora daqui, porque senão você vai ver, viu? Ei, minha filha, tá achando que é bagunçado aqui? Me tira daqui, me ajuda. Ai, ai, desculpa, desculpa, desculpa. Carinho, desculpa, carinho. Vai ter volta, carinho, vai ter... Deixa você carinho, dormir aí. Carinho. Ai, deixa não, você dormir. Fala isso, ai. Então tu acha que é o que é real? Eu acho que é fake. Você nos comentários vai falando aí pra mim o que você acha. Real! Droga. Pinguins imperadores rumam ao mar aberto em busca de alimento. As manchas acima deles são micro-águas que aderem o gelo marinho. Ah, véi! Já comecei toma, mal. Toma, toma. O que que é isso aqui, esse envelope que tu mandou ver? Ah, abre aí, por favor. É porque eu tô precisando de uma identidade, assim, sabe? Pro pessoal saber quem eu sou mesmo. Tá. Você pode... É porque eu tô querendo ir pra uma festinha, só que pediram pra alguém de maior assinar pra mim. Você pode assinar pra mim. Festa. Vamos ver o que tá escrito aqui. É que eu quero com minha certidão... namorada. Certidão. Tem namorada, parça? Que isso? É segredo, fala baixo. Certidão de nascimento. Nome. Pera, não fala meu nome todo, não. É que ele é um pouquinho grande. Né? O nome do cara tem 35 linhas, parça. Nome: Ervilha Despenteada Ferreira de Souza da Silva Ernesto Augusto Martins da Costa Filho Neto Ferreira de Novo Júnior. Por que todo mundo ri quando fala meu nome? Mano, que é isso, velho? Não tem graça. Todo mundo ri quando fala meu nome. Tá, tu quer que eu assine isso ainda? Por favor. Eu falei pra minha mãe que não era pra deixar o despenteado no nome. Ela deixou. Tá, vamos continuar o vídeo, mano. Por que que tu não falou disso depois? Ah, porque não dá pra esperar, né, meu? Depois daqui do vídeo eu já vou embora. Tchum! Ah, entendi, pro rolê. É. Entendi. Próximo, vai. Esse daí. Real. Tu acha que é real ou eu acho que é fake? Ih, pera aí. Eu acho que é... Não, eu acho que esse aí não é real, não. Pra mim, esse aí... Fake, não. Fake, eu tô de não, fake. Não, para com fake. Isso. Não, tu não... Não, eu tô de fake. Tu não para. Vai mudar. Tu não pode eu mudar. Vou, sim. Tu não pode eu mudar. Vou. Eu vou, então. Não, vou. Tu pode. Cala a boca, cala a boca. Tá bom, vai, vamos ver. Quê? Por que que eu fui mudar? Nossa, ele mudou ainda bem, velho. Não, não, não era pra mudar. É real, mano. Nossa, não. É que parecia que era, tipo, pintura por causa das ondinhas ali. Eu achei meio ruinzinho. Mas tudo bem. Tá, então tá quanto? Tá 1-0 ainda pra ti, né? É, 1-0. Mas é porque esse aí tava muito bonito. Próximo, icebergzão. Tá, isso aí é fake total. Fake total. Eu gosto que ele fala com uma certeza, tá ligado? Eu conheço disso aí. Sabe quem tirou essas fotos? Quem? Meu pai. Ah, tá. Como é que ele era fotógrafo, pera, sério. Deixa eu ver como é que é o nome dele. Aqui, em vez o nome do meu pai é tudo, é igual o meu, só tira o Júnior. É um pouco grande também. Ai, não. Tá, pra mim isso aí, deixa eu pensar. Mano, tu falou que é fake, não falou? É, eu vou falar que é real. Eu vou falar que é real, ai, tô nem aí. Vai, vai. Toma, toma. É que surra. Toma, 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 toma. Tá, eu tô meio mal. É isso. 2-0. É uma imagem de um iceberg. É. Não é uma, sério? Não é uma imagem. Mentira. Não é uma imagem. É uma... Parecia uma pizza, mano. Agora que você falou que era um iceberg, viu? Até pera, até mas como assim? O quê? Ah. O quê? Eu não entendo inglês, você pode me ajudar? Ah, eu acho que é tipo... O cara falou que era real. Ah, isso aí foi no Photoshop. Foi de Photoshop, olha isso. Então, tipo, ele fez a parte de cima era uma imagem, a de baixo era outra, alguma coisa assim. É. Não, a de cima parece certa, agora a de baixo. É. Porque dá pra ver que é fake, porque como é que alguém ia tirar uma foto assim, entendeu? É, é real. Não, é porque, tipo, os icebergs, eles tendem a ser assim. Tipo, o iceberg que causou o Titanic foi era assim. É um iceberg que ele é pequeno em cima e grande embaixo. Então eu achei que poderia ser fake. Enfim, próximo, que eu tô perdendo e tô gostando disso. Uou! Essa é bonita. Uma raia. Que bonitão. Uma só que dá raia. Choque esse animal. Não gosto. Só que dá choque esse animal. Bom, tu vai de quê? Ah, eu já tenho minha resposta. Vai de quê? Eu vou de real. Eu também vou de real. De real. Essa eu vou de real. Aê! Toma! Toma! Empate. Coloca o brega, vai. Eu não quero! Empatou!
Vai, próxima. Olha. Que? Mano, que tá. Isso? É fake total, meu. Uma pedra no elefante. Meu amigo. Meu amigo. Mano. Não, essa daí acho que tá meio óbviazinha, né, gente? Porque, pelo amor de Deus, como é que um elefante ia ficar lá desse jeito? É, pera, é, mas é. E se for, tipo, uma pedra que tá atrás do elefante e o elefante... Mas ia dar pra ver a continuação. Não é, porque dá pra ver que a pedra, ela não tá, assim, grudada nas árvores da montanha lá atrás. Ela tá, pelo cálculo, assim, ela tá um pouco à frente pela inclinação do sol, entendeu? Você é fake, pode confiar. Vai de fake. Não, quer dizer, vai de real. Você que sabe, né? Perder de... Tá, eu vou de fake, então. Tu vai de fake? Eu vou de fake. Ah, bom, toma, né? Toma, toma. Não, é fake, gente. Realmente é fake. Tá de quanto ainda? Placar? Fala pra mim, produção. Eu não faço ideia. Tu lembra quanto tá? 2-0. Não, mas... Eu... Ah, é, tá 2-0 ainda. É, os outros a gente tava igual. Droga. Próximo. Ah, tá, risos. Esse aí é real, né, lógico. Mano. Brincadeira, brincadeira, brincadeira. Mano, esse pack eu vou de real, véi. Não, pera aí, agora eu tô em dúvida. É, eu também tô muito em dúvida. Mano. Esse aí é fake, pode confiar. Não, não sei. Eu vou de fake. Vai de fake? Aham. Ai, eu tô muito... Eu... Mano, é que assim, a minha única chance de dar bom é eu ter uma resposta diferente da dele. Porque ou vai dar muito ruim ou vai dar muito bom. É. Mano, é que assim, o principal problema que me aflinge é que isso não faz o menor sentido. Porque se essa pedra fosse oca, ela ia cair, velho. Muito fácil, tá ligado? Uma pedra dessa não fica desse ângulo só com aquilo ali de um... É fake, é fake. A não ser que ela esteja cravada na terra. Não, mas acho que é fake, velho. Acho que é fake. Então vai. Tu vai de fake também? Eu vou de fake então também. Ah, olha, era fake. Graças a Deus, mano. Imagina, velho, se eu tivesse... Não, não tem nem como. O cara que faz essas imagens é bom. Não, mas ele é bom mesmo, mano. Porque olha isso, parece real o bagulho. É o tal do amendo, é, que faz... Tá, nossa, amendo, parabéns. Parabéns, amendo. A gente se apanha, gente. Recomendo. É, enfim. Vamos que vamos, próxima. Não foi ele que fez a imagem, tá, gente? É só uma brincadeira. É lógico. Olha essa aqui. Uou! Deixa eu tomar uma aguinha. Posso? Pera aí. Água do lado? O que tu acha? Ah, pode ser. Eu acho que... Meu... Mano, eu vou de... É difícil, né? Eu vou de real. Eu vou faz de real? Eu vou de real também. Essa é real. É real? É, deve ser uma... Quando... Ou uma erupção de um vulcão, ou um tornado. Ou então a foto... É verdade. Ou uma erupção com um tornado junto, alguma coisa do tipo. Caraca, ou que então bizarro. Levantaram o deserto e tacaram em cima da árvore, sei lá. Sabe o que tá me deixando meio assim? Essas arvorezinhas, mano. Tá estranho essas arvorezinhas aí. Pera, deixa eu... Porque, tipo, meu... se isso fosse um furacão, tu não acha que as árvores estariam, tipo, reagindo ao vento? E não estão reagindo, elas estão, tipo, paradas ali suaves. Mas que furacão é esse que é vermelho? Não tem furacão. Não, caramba. Nem o Catarina, né? Não, o vermelho é por causa que tá refletindo o sol, isso é normal. Tá, mas eu tô de fake, eu tô de fake. Vai de fake? Você mudou minha opinião, eu tô de fake agora. Mano, eu tô com muito medo. É que pra mim, essa parte aqui, ó, tá muito esquisita. Essa parte em específico aqui e essa aqui. O azul lá na direita, olha aquele azul lá todo... É, não sei, tá estranho. Eu vou de fake também. Vamos de fake? Não, eu vou no diferente seu, que você falar. Eu sou do contra, eu tô aqui pra causar discórdia. Não, tá, não, tu vai de... Eu vou de real. Eu vou de real, não tô nem aí. Confia no seu potencial? Eu vou de fake, hein? Então tá, 3, 2, 1. Ah, moleque! Mentira! Viu? Falei uma erupção com um ash e lightning. Ou seja, era uma erupção e uma tempestade de raios ao mesmo tempo. Então tornou... Nossa, o pessoal do Chile, parabéns. Vocês estão de parabéns. Meu Deus, vocês estão azarados, meu. Mano, realmente, velho. Teve uma erupção junto com o tornado. Nossa senhora, eu espero que não tenha matado ninguém, senão... Se tiver matado alguém, gente, meus pêsames. Mas, né, pelo fato de ter todas as desgraças juntas, realmente é muito triste. É, mas engraçado boa também, sorte, porque pessoal é do azar, Chile. Realmente. Mas, enfim. Olha! Não, se isso for um fake, tipo, eu desisto da minha isso vida. Isso é uma baleia? Eu acho que é. Ah, mas é porque é muito bonito, meu. Ah, então. Pera. Não, é que tipo, mano, é que tipo assim, essa mão tá estranha, porque olha o reflexo dela, tá esquisito. Pera, como assim? Ah... Tá vendo que tá tipo... Não, às vezes o cara... Não, às vezes ele tem só os braços, não tem um corpo, entendeu? Ah, sim, sim, com certeza, ô ervilha. Como é que a tua mãe te xinga quando ela vai te xingar? Ela fala o nome todo? Ela fala meu nome todo. É tipo lembro. Assim, mãe de ervilha, pega e fala. Ela me bate com um dicionário, que ela já tá com o dicionário na mão, ela joga na minha cabeça. A mãe tem que andar, parça, com uma cola do nome do filho pra xingar. Tá bom, vai. O que tu acha que é isso? Você acha que o povo não faz bullying comigo, não? O que que tu acha que é? Ai, meu. Ai, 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 ai. Eu tô de fake, hein? Vai de fake? Eu vou de real, vou de real. 3, 2, 1 tá e... Bom. Mano, a virada vem, rapaziada. Tô nem aí. 2-2. Tô nem aí. Essa daí é uma baleia cinzenta. Onde um barco tenta tocar uma baleia cinzenta. Não, não pode, meu. Mano. Foto de Thomas P. Pescar. Parabéns, Thomas. É que ele foi tentar pescar. Editor, corta.
Se tu pudesse andar embora, tu ia, né? Não, por favor, agora pode me jogar fora. Pode me jogar na lua, vai, faz questão, vai. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Ele foi mesmo, né? Eu joguei. Calma que eu vou lá buscar ele de volta. Tadinho dele. Vou te deixar no meu ombrinho aqui, tá do meu lado. É igual um papagaião. É, exato. Que bonitinho isso. Mano. Ai. O que tu acha? Putz, agora eu não sei. É, deu ruim, né? Porque parece muito real. Parece muito real, mas, mano, é muito vermelho, né? Um vermelho meio... É, parece um caminho da morte, assim, não acha? Olha. Nossa, nem Deus Pai, sai de mim, ai, ai. Pronto, já tem minha resposta, já. O quê? Eu vou de fake. Fake? É, de fake, fake. É, eu vou de fake. Eu vou de real, então. É de real? Não, tá bom, calma, vai. Calma. Ai, eu tô aflito, eu tô aflito. Eu não sei. Vai logo, tá, vai, vou de acredito real, vai. No seu potencial, vai, vai, vai. Toma. Eu sabia a cor, não tem como. Toma. Entendi já. Deixa eu pentear teu cabelo, calma. Ai. Pronto. Tá, bom, eu perdi um ponto. Então tá 3-2. Próximo. Olha, que é isso? Ah, tá, que ia ter um negócio com... Qual é a bandeira de qual país que é assim? É a da China? Eu acho que não tem mais um estrela. Ah, eu acho que é da China. Deixa eu ver. China. Ah, não. Não, mas tem... Não, é a Turquia, eu acho. Quer ver? Aí, ó, viu? Mitigo BR no beach. É que a China tem, tem várias estrelas, mas a Turquia que tem, tipo, esse formato. Só falta a estrela estar dentro da lua. Mano, que é isso, velho? O que tu acha? Meu, isso aí... Ou alguém deu muita sorte de encontrar uma ilha assim. Ou alguém fez isso aí no Photoshop. Qual a possibilidade de achar uma lua e uma estrela junto? É estranho, mano. De acordo com meus cálculos, a possibilidade é de um em... Entre mil, eu acho. Tá. É, então tu vai de quê? Tu vai de fake? Ah, eu tô de fake. Eu vou de fake também. Sabe por quê? Olha aqui, olha essa partezinha aqui, se liga. Olha essa parte. É, tá muito feio, muito feio. Tá muito Photoshop isso, mano. Tipo, parece que o cara pegou e recortou esses aqui. Vamos ver se é real ou fake? Aê! Toma! Vou fazer que nem tá, cara. Toma! Ah, tem a lua, mas botaram só a estrela. É, colocaram uma estrela no meio. Nossa, mas o cara que fez esse Photoshop, ele foi ruim, velho. Desculpa, mas aqui, olha isso. Tava com preguiça no dia, né, meu filho? Parabéns, viu? Ótimo trabalho. Olha aqui. Essa parte é muito fake, mano. Tu gostou de ficar perto de mim, aqui mais perto? Tá enxergando melhor? Se eu falar que eu gostei, você me tira logo daqui? Nossa, não fala isso. Chega, próxima. Próxima nada, ó, acabou. Acabou. Então temos um campeão. Temos um campeão. Quem que foi o campeão da tia? Quem que é o campeãozinho da tia? Eu vou apertar a tua bochechinha. Eu vou apertar. Galera, espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço sempre, Bimulti. Falou, galera. I am made to be free. We'll be right back.